Hoje eu vou explorar o prédio mais abandonado da cidade. Esse prédio foi abandonado há mais de 300 anos. Ai, ai, deixa eu terminar de guardar algum item aqui no baú. Não, esse aqui não. Isso, esse daqui. E vamos guardar o resto lá em cima. Vamos lá. Vamos aqui. Tá, vou pegar a janela aqui mesmo. Vamos lá. Vamos aqui. Vou guardar tudo aqui. Quando estiver tudo guardado, eu já volto. Acabei de guardar aqui os itens todos aqui. Agora vamos dar uma volta pela cidade, né? Por quê? Porque tem que dar uma respirada no arzinho, fazer uma caminhada para eu perder quilo. Então vamos lá. Ai, que cidade bonita, hein? Nunca aconteceu aqui, Zé, aliás. Vamos dar uma volta aqui. E aquilo ali era só o começo de um monte de apocalipse zumbi que iria vir naquele prédio. Pronto, eu derrotei aqueles tantos de zumbi. Agora vamos tirar uma boa soneca agora. Ai, ai. Depois disso tudo, Riquelme nunca mais vai voltar nesse prédio abandonado.